Vocês cobraram uma ligação pra Paris que eu não fiz. Ah, vocês não fazem ligação pra Paris. Um segundo. Tem também aqui uma ligação errada pro Recife. Ah, outro operador? Também tem uma ligação local pra celular, senhorita. O quê? Vocês não fazem local? Super 15! Com o Super 15 é super fácil. DDD, DDI e ligações locais, agora você resolve com uma só operadora, numa única conta. Super 15, o herói que facilita. Relaxamento. Mão direita sobre o pé esquerdo, puxe o pé no sentido do peito, passe por cima da cabeça e apoie na nuca. Agora mão esquerda no pé direito, puxe o pé também no sentido do peito, passando pela cabeça e apoiando do outro lado da nuca. Isso. Agora juntem, sem pares. Digite o número da agência e conta. Digite sua senha. Saldo de 17.150 reais negativos. Seu duro tratante, como você tem a cara de pau de ligar pra cá? Os pepinos estão acumulando. Aproveite que a Mega Sena também acumulou. São milhões de reais para você virar a sua vida do avesso. É o cúmulo da sorte. Ô, dá um desconto! Quer desconto, faz um vinte. Quer desconto, faz um vinte. Moço, quanto custa essa geladeira? Não interessa, a senhora não vai comprar mesmo. Não entendi. Esse quadro recessivo globalizado ainda não está equacionado. Ah, não tá, é? Não, e os mais ortodoxos estão inseguros. Mas eu não tô insegura, eu quero comprar essa geladeira. Não, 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 não. A classe média tem que guardar suas economias para emergências. Eu também? A senhora, principalmente. Mulher de meia idade, urbana, frustrada, com as perspectivas do país. Época, a revista que deixa você decidir. Padre, eu não resisti à tentação. Eu paguei. Pagou. E as dívidas? Morreram todas, padre. Alguém viu? A Crefisa, senhor. Foi ela que me emprestou o dinheiro e nem me pediu o fiador. Aí eu paguei, padre, com minhas próprias mãos. Eu vou ser perdoado, padre? Claro. Mas antes me passa o telefone da Crefisa. Padre. Não se acostume com a umidade e o pinga-pinga. Você não vai comer essa baita feijoada? Tô com azia. Azia? Deixa eu ver se tem um estomazinho pra você aqui, vem cá. Escuta, você tá pensando em ficar aí até o final do mês, né? Falou comigo? Falei. Eu tava pensando, eu podia te emprestar o meu cartão. Você sair, fazer umas comprinhas. Cartão? Uhum. Liberado? Liberadaço. Então, digita seu número ali que ninguém vai saber. Mas como? Ah, só eu. Chegou o maior e mais seguro portal de compras do Brasil. Shopfácil.com.br